É a prova de... Aí, mano! Uhul! Fogueira! Vai, Felipe. Já faço você com o meu kit. Vem que cheguei. Vamos lá! Não é? Cheguei, Filipão. Aí, pessoal! Vou dar um copo de desculpa pra nós. Eu quero quentão! Quentão! Opa! Rick, vai uma fogueira agora, Rick. Pô, tá quentando pra caramba aqui já, mano. Vamos fazer! Uma fogueira. Vamos fazer picharinho no cabelo! Botei o celular! Esse aqui tá quase morto, mas ele vai viver sempre esse dia. Outra. A fogueira de